Olá, todo mundo! Eu sou a Isa e essa é a série Repopulando uma Cidade no The Sims 3. Repopulando uma cidade com apenas um sim, repopulando Queenstown, cidade vazia. Enfim, todos esses são sinônimos para uma mesma coisa. E muito obrigada pelas 100 visualizações nos últimos dois vídeos de The Sims. Se não tivesse essas 100 Ai, meu Deus, não consigo falar. Se não tivesse tido essas 100 visualizações nos últimos vídeos, esse vídeo não estaria sendo postado agora. Então, muito obrigada, porque, como eu falei no último vídeo, eu amo gravar essa série. É a minha favorita pra gravar, porque normalmente eu não tenho tempo pra sentar e jogar The Sims. Eu gosto de ficar horas jogando, sabe? Não gosto de entrar no The Sims e ficar 15 minutos e sair. Eu quero ficar 3, 4 horas jogando. E eu não tenho mais esse tempo no meio da semana, por causa da faculdade, o tempo livre que eu tenho uso pra fazer o jogo de moda, inclusive, que eu já postei o primeiro protótipo dele aqui, ou pra fazer os trabalhos da faculdade, os jogos da faculdade. Então eu gosto muito de gravar! Se você gosta dos vídeos do jeito que eles estão, ou se você quer mesmo, se você prefere que eles sejam mais curtos. Eu sempre prezo por fazer vídeos mais curtos aqui no canal. Gente, ela não sai de casa faz dias. Eu não sei o que ela pode fazer, talvez colher alguma coisa. Eu nem lembro em que pé a gente estava. Eu acho que a gente queria trazer o carinha pra nossa casa, não era algo assim? Bom, só tem paparazzi aqui. Acho que a gente pode marcar uma saída num parque, no parque aqui na frente de casa, na biblioteca. Não sei, gente, na piscina! Beleza, vamos marcar um rolezinho na piscina. Amanhã, né? Porque hoje já tá de noite. Acho que domingo o rolê na piscina combinam. Então a gente vai fazer o rolezinho na piscina, né? E você? Nossa, ela tá toda ferrada, né? Ai, ela não conhece o cara, né, meu? Ó, ela fez uma pintura que vale 20, 98. Cara, eu acho que eu nunca tinha visto essa pintura antes no jogo. De verdade. Eu achei que eu já tinha visto todas. No The Sims 3, eles demoram muito pra pintar, eu acho. Bom, eles têm que dormir pra gente poder marcar o nosso rolê de amanhã, né? Eu acho interessante. Ele fez uma cadeira. Dá pra gente usar ela, mas eu não tô a fim de usar uma cadeira. Ah, ela é festeira, né? Ninguém melhor pra marcar uma festa. Vamos conferir se não tem nenhum intruso na nossa cidade. Se tiver, a gente mata eles, amassa eles, faz purê. Pega ele, frita ele, faz purê. Ok, ela acordou 3h50 da manhã. Normal, né? Fast. Ai, gente, não! É 300 simoleons pra alugar o bagulho. A gente não tem essa grana, não, gente. Não é assim. A gente vai dar uma festa aqui em casa mesmo. E vai começar meio-dia, tipo, um almoço, assim. Casual mesmo. E só o Ricardo vai vir. Não, pera, quem são essas pessoas? Ah, acho que dá pra chamar todo mundo ou será que, tipo. Não, vamos chamar todo mundo. Só porque eu acho que a gente tem que ser amiga das pessoas, sabe? Opa, ela acordou. Meu, vou fazer ela dar um rolê em algum lugar, porque ela realmente não sai de casa faz muito tempo. Vou só fazer ela visitar a frente da casa e ir embora. Eu adoro quando todo mundo tem coisa pra fazer e eu posso ficar só assistindo, sabe? Ai, por que que eles estão almoçando, gente? Eles vão comer daqui a pouco. E vou ficar aqui fora dançando. Essa é a festa. Uhul, eles chegaram! Amiga, você só quer saber do Ricardo. Cancela a arrumação de cama aí. O que que tá sujo aqui, gente? Tem nada sujo, meu Deus. Eles estão se dando bem. Fiquei pra beijar. Calma, né, meu? Eles acabaram de se conhecer. Ainda bem que ela é meio doida, assim. Tipo, ela tem aqueles 1 milhão de traços, né? Então a gente pode usar bastante coisa. Vai ser fácil, eu espero. Olha, dá pra fazer muitas dessas coisas já. Sendo que, tipo, a gente acabou de começar a conversar aqui, meu. Ó, ela quer virar amiga dele. Vamos começar a flertar já. Eles estaram no mesmo lugar. Acho que tá sendo um sucesso essa festa. Ah, ok, eu falando que a festa tava boa, né? E o cara ali tá bem ruim, vou embora. Ela tá sendo divertida pra ele. Não, vocês fazem isso? Eu vou chamar ele pra dar um rolê. Convidar para sair. Na piscina. Vamos ver se ele topa o rolê. Ok, eles vão se encontrar. Vamos lá seguir ela. A gente deixa os dois lá, eles que se virem. Ai, tá chovendo. Rolê na piscina, gente. Nossa, que piscina bonita. Ai, eu vou brincar aqui, se ninguém vai brincar. Nossa, tá chovendo pesado, assim. E ela quer conversar com ele. Poxa, levei um bolo. Ah, meu, tô mó chateada. Vou mandar ele vir aqui, então. Ele me deu um bolo, mas tudo bem.
meu Deus, é melhor todo mundo entrar. Eu levei um susto. Será que ele vem mesmo? Ou ele vem? Ele veio. Quê? Receber flor do homem? Não, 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 não. Eles vão passar a noite juntos. Eu acho que agora a gente pode dar um beijo. Esse momento é muito tenso pra mim. Aí! Vamos, né, fazer uma coisa aqui. E daí a gente pede pra ele morar. Ih, ele não quer. Como que faz pra ele morar aqui junto comigo? Pra ele casar comigo, né, no caso. Aí, verdade, ele tem que casar. Não, ixi, gente. Ó, eles estão dormindo juntos, pelo menos. Mas que foi esquisito, foi, né? Credo. A gente precisa de dinheiro pra comprar o PC de uma vez. Vou vender essas flores, nem aí pra você. Ah, eu vou vender essa semente também. A gente tá precisando de dinheiro. Já leu esse? Ah, não vale nada. Senão a gente vendia também. Olha, olha, olha. Gente, eles estão se abraçando. E ele tava lá bajulando a outra. Eles acordaram ao mesmo tempo. Dorme de tênis, normal. Vai demorar muito ainda isso? Com a personalidade dela, a gente consegue, espero, né, que acelerar um pouquinho. Olha, ele fez uma escultura que vale bastante. Será que dá pra casar já? Gente, por favor, mora junto. Tem como pedir aqui? Não. Gente, eu não sei agora. Não aumenta essa barrinha. Eu só quero que ele entre pra nossa casa. Eu não consigo nem ser namorada dele, gente. Vamos ver o que ela fez agora, que veio um valor bom. Ah, ela fez a noite estrelada. Que ele pode fazer uma escultura de metal agora? Não, gelo. Nossa, gelo é mó caro. Será que vai vender caro também? Bom, a gente tem que testar, né? Ó, aumentou bastante a barrinha deles, eu achei. Vamos ver se tem como pedir pra ele... Não, não tem como pedir pra ele. Quanto que eu posso falar pra ele ser meu namorado? Tô me irritando, tô me irritando. Narciso? Quem é Narciso? Ah, não. Quem que é Narciso, N? Ninguém. Bom mesmo. Não dá ainda. Ainda não tá dando pra eles serem namorados, gente. É só isso que eu quero. Eu não sei mais o que fazer. Tô ignorando os outros sims que eu tenho, né? Porque eu tô muito preocupada com esse casal. Não sei se o jogo travou pra mim, se ele não tá deixando. E agora? Posso pedir ele em namoro? Não. Nunca vi demorar tanto assim. Aí apareceu? Propor namoro firme. Depois de 75 anos. E agora? Eu posso casar com ele, por favor? Propor casamento. Olha, gente. Ele aceitou? Ele aceitou! A gente tá conseguindo, a gente tá no caminho certo. Casa agora! Quando que vai ser o casamento? Amanhã. Vai ser amanhã o casamento. Ou a gente faz... Não, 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 não. Não vai ser justo, né? Se não fizer um casamento, tipo... Legal, ela quer um casamento. Então. Não, não vai ter festa solteira. Eu não tenho dinheiro pra isso, amiga. Cara, a gente tá a poucos passos do segundo casamento da série inteira. Vocês têm noção disso? E eles ficam se brigando, meu. Tá, antes de casar, eu tenho uma pergunta, assim, muito importante pra vocês. As duas famílias, elas vão ser amigas, felizes, together, ou elas vão ter uma rixa, elas vão ter uma briga. E assim que eles se casarem, tiverem os primeiros filhos, a gente já separa eles de casa. A família da Lindsay, no caso, o Cirne ou o Mercer, que vocês escolherem. Acho que Cirne é melhor do que ela foi. No caso, a gente pode mudar o nome dos dois, né, pra Second. Não. Vocês me falem aí nos comentários o que eu faço com essa família. Eles vão ter uma rixa ou não? Se eles tiverem uma rixa, a gente separa eles. No caso, a gente vai separar de qualquer jeito, mas a gente pode colocar, tipo, em outro lugar da cidade, assim. Me falem o que vocês estão achando da série. Eu gosto muito de gravar. Por favor, ajuda esse vídeo a chegar a 200 visualizações, que eu vou ficar bem mais feliz. Muito obrigada por ter assistido o vídeo até aqui. Se você gostou, deixa seu like. Não esquece de se inscrever no canal. Tchau!